É isso, galera, a gente já terminou, eu e o Valdir. Olha eu com o lampiãozão brabo aqui. Você tá doido? Olha como ficou o nosso acampamento. Olha isso, ó. Aqui eu trouxe uma água para lavar a mão, escovar um dente depois. Aqui tem alguma coisa que eu uso para comer. Aqui tem água e suco. Não, não trouxe refrigerante. Fogueirinha, Valdir. Tá a barraquinha do Valdir pronta aqui já, no esquema. Tudo coisa nova. Nossa, falei, mas não falei nada, hein? Tudo Tudo coisa zerado. nova, zero, né, velho? Estamos estreando hoje, né? Hoje, tudo hoje aí, galera. Tudo hoje, galera. E aí, ó. Barraqueixão zero, colchãozão zero, tudo zero, o meu também. Galera, eu sou um cara enjoado, velho. Minha mãe ficou mó braba comigo. E aí? Vou cair aqui. Que eu trouxe as duas cobertas. Aquela ali é nossa, né? No caso, é minha. Essa aqui eu peguei dela, essa aqui pra colocar embaixo. Dois travesseiros, que eu gosto de dormir abraçado com um, né? Ali do lado onde eu vou deixar o facão, deixar as coisas de proteção. E tá aí, galera. E eu foguei, o fogão. Nossa fogueira está pronta. Eu Um trouxe um pouco pouquinho a mais também, né? Pra a estar lenha para, abastecendo. né, para dar uma abastecida. E aí, galera, tem hora aí, Vardinho? Bora. Vai dar 8h20 mais ou menos. 8h20? Galera, 8h20, a gente aqui nesse local. Pra quem não sabe, a gente veio aqui acampar aonde aconteceu uma tragédia. É onde as duas irmãs pegaram o barco, né? O barco E do aqui, pai. que o pai foi, acho que na cidade, né, pegar coisa pra Foi levar. buscar alguma coisa na cidade. E aí o barco virou com elas e elas morreram afogadas. Quando chegou, né, no corpo não foi encontrado. E muitas pessoas que acampavam aqui no passado falavam que via elas andando aqui por todo esse território aqui, galera. Então a gente vai passar a noite aqui, porque nós é foda, velho. Nós é os famosos corredores de lendas. Corredores de lendas. Como... Então é isso, galera. A gente vai estar terminando de fazer umas coisinhas aqui. A gente vai estar comendo algumas coisas também agora. Fica com a gente no vídeo, beleza? Vocês vão gostar pra caramba dessas. É uns vlogs de terror que a gente é inédito aqui no nosso canal, Valdir e Rodolfo Augusto. Bora? Galera, pensa numa fome que eu tô. Eu vou. Trouxe um. Pongou? Trouxe um pão com. Trouxe um pão com. Salsicha aqui, ó. Beleza, trouxe mais colar também na panela. Galera, salsicha. Trouxe mais, tá? Tem um baldão lá dentro do carro. Fiz um monte, galera. Fiz uns 30 pão. Aqui tem água. Trouxe um suco aqui também. Não é muita coisa, galera, que a gente vai passar um dia só, né? Trouxe água, suco aqui. Tem suco de maracujá, maracujá, uva. Beleza? Eu adoro suco. E vamos comer. E esperar a noite cair um pouco, galera. Vamos esperar anoitecer mais um pouquinho. E a gente vai ficar em silêncio, trocando a ideia aqui com vocês. Beleza? E eu vou selecionar o nome de uma galera agora aqui para me mandar um abraço. Beleza? Vou falar aqui agora o nome de algumas pessoas aqui, ó. Beleza? Vou ver se eu consigo achar uma caneta ali para anotar no caderno. Aguenta aí, aguenta aí, aguenta aí. Preparei uns nomes aqui, vou mandar um abraço para vocês. Beleza? O Vardy foi procurar um banheiro. Falei pra ele, vai aqui, vai. Mas ele falou, não é o número um, não. É o número dois. Falei, então vai pra lá, então. Galera, um abraço pra Darlene Souza, pra Ana Vitória, pra Rafaela Heloísa, pra Edna Maria, pro Diego Kramer, pro Thiago de São José dos Ausentes, pra Júlia Vieira. Um abraço pro Ultinei Ferreira, pro Leonardo Ribeiro e pro Fabrício Silva. Beleza? Um abraço pra você que tá assistindo esse grande vídeo difícil que a gente tá trazendo, ó, com barracas, beleza? Barraca aqui do Valdir, tá? Tá tudo. Cara, eu vou até pegar um pão pra comer. Tô morrendo de fome, cara. Tá ventando pra caramba. E se você um dia quer participar dos nossos vídeos, galera, futuramente a gente vai estar abrindo aí, né, vagas pra, né, futuros corredores de lendas, tá? A nossa equipe vai ser chamada assim daqui uns dias, Corredores de Lendas. E vamos comer um pão, galera, que tô morrendo de fome. Bora, bora! E esperar a noite cair mais, pra gente ver se realmente existe essa história, essa lenda, esses espíritos dessas meninas que perdeu a vida aqui. E a gente vai tentar falar até com elas no Spirit Box. Vai ser uma investigação totalmente diferente, galera. Beleza? Eu quero que vocês acostumem. Se vocês gostam desse tipo de vídeo,
A gente vai estar trazendo vários acampamentos em vários lugares no mundo, galera. A gente vai estar percorrendo, principalmente com iniciando agora o Paraná inteiro. Tá? A gente decidiu, né? A gente decidiu trazer vídeos diferentes aqui no canal para vocês, né? De acampamentos, investigações em locais assim bem perigosos. Por isso que a gente futuramente vai estar abrindo vaga para mais pessoas estar com a gente. Então, se vocês querem, continua seguindo nós. A qualquer momento essa vaga vai ser aberta. Mataram alguém por aí. Ou é a gente que não tem o que fazer. Tem sítio aqui pra cima, galera. Tem lugares, tem sítio aqui. Beleza? Então, bora bater um ranguinho. E que, se Deus quiser, que dê tudo certo. Bora. E aí, o Valdir ainda tá sentado aqui, trocando umas ideias. Por incrível que pareça, tá tudo bem tranquilo. Né? Estamos com a fogueira acesa aqui. A gente teve que buscar mais lenhas. A gente comeu um pão ali, tomou um suco. Tá um vento muito gelado, tá muito frio. A gente vai se esforçar o máximo para tentar prestar atenção se as meninas podem aparecer. Tá? A gente vai estar gravando vários vídeos. Se ela não aparecer no primeiro, pode aparecer no segundo. Tá? Vocês não percam essa maratona de vídeo que a gente vai estar trazendo para vocês. E aí, Vardir? E aí? Como você tá aí? Esquentar um pouco, bicho. Tá frio hoje, hein? E aí, a barraquinha tá no esquema? As deles, hein? Aí, ó, galera, né? Teve que buscar mais lenha. Porque a gente não vai gastar aquela outra, né? A gente trouxe pouco. A natureza um pouco. É, tinha uns gai quebrados ali. Mas tá, o que, que você acha aí do primeiro acampamento da equipe? Pai, no começo assim, deu um pouquinho de medo, mas agora tem um pouquinho mais de, né? Tempo aqui. Mas ainda assim, tô cabendo pro lugar, hein? Ainda mais quando tem essa lenda aí agora aí. Essa história, né? Essa história é pesada. Tô toda hora aqui, ó, olhando pra tudo. Eu tive que fechar a barra, galera. Tá entrando muito vento ali, poeira. A gente tá no meio da areia aqui, ó. Não é praia, galera, a gente não tá na praia, tá? A gente tá na beirada de um rio, quase que 400 quilômetros de Londrina, na nossa cidade. E a gente vai persistir o máximo pra tá tentando gravar essas meninas aqui pra vocês, tá? A gente vai ficar esperando. Agora deve ser que horas agora, Valdir, irmãs? 4, próximo das 10. Quase 10 horas da noite. Tô com bastante sono. Sono! Mas a gente não vai desistir. Até uma hora da manhã a gente vai tentar ficar acordado. Galera, é o seguinte, eu e o Valdir nós ia tentar ficar um pouquinho mais acordado aqui. Mas tá ventando muito, galera. Olha aqui. Deixa eu mostrar pra vocês. Vocês devem estar vendo pelo barulho do vento. Ó, vocês viram, a gente tá aqui. Tá ventando muito, ó. Muita marola. Muita água. A água tem muita mesmo, né, Valdir? O problema é o vento, cara. Eu tô morrendo de frio. A gente gelou, vai... Hein, gelou do nada. Gelou. A gente vai entrar pra dentro das barracas. Qualquer movimento, a gente sai e grava pra vocês. Então não percam os próximos vídeos do canal. A gente vai estar encerrando. Beleza? Um salve pra todos vocês que estão aí acompanhando a gente. Nesse acampamento, que é o primeiro e não é o último. Então, como sempre, ali nosso suco tá ali, fogueirinha tá aqui, né? Vai dar uma alimentada nela para continuar esquentando aqui em volta da barraca, porque o vento tá levantando a barraca do Valdir. Então, obrigado por ter ficado todos aqui. Não perca o próximo vídeo. E se ela aparecer, a gente vai voltar a gravar de novo, tá? Com certeza, na hora. Então tá ventando muito e eu tenho medo de ficar ruim da garganta de novo. Vocês viram aí, pra quem acompanha meu canal, sabe que eu fiquei bastante mal, beleza? Então, bora descansar, que a noite é longa. Partiu, galera. Até o próximo vídeo. É nóis. Ô Valdir! Oi! Você ouviu? Eu escutei! Acabei de ligar o celular agora, eu tenho que chamar você! Galera, a gente estava deitado aqui, a gente escutou uma menina chamando. Uma mulher, socorro, me ajuda! Eu tô com um pouco de medo de sair daqui, Valdir! Ah, eu também! Se tiver aí fora alguma coisa! Tá, vamos sair! Vai sair? Vou!
Cara, não deu tempo nem de dar uma relaxada. Foi coisa de meia hora que a gente deitou. Vou deixar aqui o lampião. Mas você escutou, né? Ouvi. Nossa, tá muito perto da barraca. Fica bem esperto, Valdir. Vamos beirando o rio aqui. Galera, a gente escutou. Pra quem não sabe, a gente tá aqui, ó, no acampamento. Pra quem tá chegando nesse vídeo agora, eu e Valdir, saímos de Londrina pra andar 400 quilômetros pra vir nessa investigação. Onde duas meninas se afogaram por teimosia. Foram pegar o barco do pai e tá... Pegaram o barco do pai, tá muito vento, galera, como vocês podem ver. E a gente escutou elas gritando, pedindo socorro. Eu não sei se foi ela. O que você acha, Valdir? Ah, mano, é a voz de menino. Não, é uma mulher. Vamos mandar aqui. Então a gente vai ver se a gente acha elas. Você já pensou se elas estiverem dentro da água? Ah, filho. Macabro, velho. Toma cuidado, Valdir. Oi, tá dando medo de olhar pra água. Dá. Ela tá movimentando muito, galera. É isso aí, galera. Ó, a gente tem que tomar cuidado com o seguinte, ó. Ó a altura que tá nosso acampamento lá. Marola. A marola da água, a água vai subindo. Entendeu? Eu esqueci o nome. Por aí. Galera, a gente vai seguir um pouco mais pra frente. É que nós não conseguimos focar na água, né? Tá muito frio, nem essa lanterna tá conseguindo dar conta. Nós não tá dando conta, galera. Aí não dá conta com as lanternas. Parece cabelo, né? Cabelo, velho. Não é não, Valdir. Isso aqui é planta, mano. Isso é estranho. Credo. Vamos. Ô, Doutor. Oi. Mas será que não pedi de socorro alguma coisa, velho? Mas veio daqui, Valdir. Veio daqui. Eu sabia que o cenário era macabro, na verdade. Foi do nada, então ela foi, deu pra chegar dentro da barraca, velho. Não, socorro! Tipo, socorro! Eu olhei assim pro lado, assim, ele entrou aqui dentro. Ah, eu tava começando a dormir, Valdir. Pega aí! Tá ventando muito, cara. Às vezes a gente não ouve, vai ouvindo. Aí, caramba! Aí, mano. Ah, os quero, velho. Começou. Tá, a hora que nós foi dormir, já tava ventando. Tava ventando, mas olha a água, mano, tá muito forte. Ah, a gente tá dormindo, então tá. A gente tá de chinelapa aqui, ó. Chinelinho. E na intenção de achar essas meninas. É, Valdir. Valdir. Não, calma. Tem duas pessoas lá na nossa barraca. Deixa eu dar um zoom no celular pra ver se dá certo. Vamos ver. Estão conseguindo enxergar? O celular não vai focar muito. Valdir do céu, Valdir. Ela está lá em volta. Vamos chegar mais perto. Sabia que estava lá perto, lá de nós. Vamos chegar mais perto. Olha, pensei que era uma cobra, mano. Não é. Vou chegar mais perto. Calma. Muito próximo da barra, pode ser verdade. Calma, Valdir. Valdir. Oi. Ela está sumindo, Valdir. Elas sumiram. Olha lá, ó. Vem. Nossa, mano, tá ventando demais. E ela estava ali, Valdir. Eu vi. Tava ali, ó. Ela estava lá, ó. E agora? Não, vamos chegar perto. Olha dentro da sua barraca, hein? Óbvio.
Hã? Sabe que apareceu esse negócio aí? Nossa, mano, que frio, cara. Nossa, esse frio. Tava aqui, né, ó? Sim, ela estava aqui em volta. Pô, meu lampião tava aceso. Verdade, velho. Eu não deixei ele aceso? Tô aceso. Luz, né? Luz. Eu vou olhar aqui dentro da minha barraca. Olha aí. Olha a sua lá. Aqui não tem nada não. Tá de boa aí? Eu vou olhar dentro do carro. Galera, eu juro pra vocês que a gente viu alguém ali. Tava, Valdir, ela tava. As duas tava. Te juro, velho. Tava as duas aqui, ó, em volta do fogo. Valdir, eu não sei, cara. O que, que a gente vai ter que fazer agora, cara? E agora, isso aqui aí? Você não sabe se é um espírito bom ou mal, velho? Eu não consegui nem ver se ela tava de branco, de azul, não, de verde, de preto, de nada. Eu não consegui ver, galera. A gente vai tentar puxar no zoom na câmera e tentar ver que tipo de espírito é esse. Então vai um replay aí pra ver se tá conseguindo alguma coisa. Mas existe. Mas deve tá tão frio que até ela sair fora daqui. Ah. É brincadeiras à parte, galera. Mas tem algo? Sim, sim. Fiquei com medo, Valdir. É dois? E seu olho tá vermelho na câmera, cara. Tá? Tá. Sendo lobisomem. Escutou? Tem alguém andando aqui do nosso lado. Tá escutando aqui? Tá do lado nosso, cara. Tem alguém aqui. Tem alguém aqui do nosso lado, cara. Ah, mano. Tem alguém aqui andando aqui. Tem alguém andando aqui do nosso lado. Pô, Valdir, tem alguém. Tem alguém relando em mim. Tem alguém relando em mim, cara. Sai, sai. Tem alguém relando em mim. Olha aqui, cara. Eu tô todo arrepiado. Alguém relando em mim. Valdir, olha aqui. Calma, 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 calma. Ó, eu só vou fingir te mostrar como que a pessoa fez. Ah. Como esse negócio fez, esse espírito fez. Tipo assim, esfregando a mão, sabe? Não, mas foi. Eu olhei até pro lado e eu vi que cidade de costa. Galera, não tem nada aqui, ó. Tô rodando, ó. E a gente sentiu. E agora, Valdir? E agora, que nem faz? Não sei. Valdir. Vamos fazer o seguinte, cara. O que aconteceu? Parou. Oxi. Você viu que aquela lá apagou essa aqui também? Tá apagando. Opa. O fogo estourou. A outra observa o cara aqui dentro. E agora? Pô, mas te juro, velho. Aí, ó, ele não tava aqui? Sim. Na câmera mais ou menos lá, ó. É que na câmera não gravou direito, a gente. É que a câmera é muito ruim à noite, mano. Se fosse de dia, a gente ia conseguir. Nossa, conseguir mostrar melhor. Galera, a gente vai entrar pras barracas de volta. A gente vai estar jogando água benta em volta. A gente vai ver se tem sal grosso também. Eu acho que eu tô suprindo sal grosso ali. Já tem ainda? Só pelo menos jogar na porta. Proteger. E vamos fazer uma oração. E a gente quer. O que, que foi? O que, que foi, Valdir? Ah, velho. Você não? Não, agora não. Foi um empurrão que deu aqui, velho. Nem mim ninguém relou, não. Vamos entrar pra dentro, Valdir? Entra pra dentro da sua barraca. Oi? Tá, demorou. Galera, o Valdir falou que se aparecer alguma coisa ele não vai sair. E eu vou acabar tentando colocar o celular pra fora assim, ó. Pra ver se. Pra fora o celular, mas eu sozinho. Pra ver se eu gravo alguma coisa. Eu, a gente não sabe com o que tá lidando, sabe? Mas tomara que nada venha acontecer com a gente, galera. Tá? Tá
Se Deus quiser, nada vai acontecer. A gente for fechar aqui. Ai, ai, ai! Ai! Tem alguma coisa aqui, Valdir! Se Deus quiser, nada vai acontecer. A gente for fechar aqui. Ai! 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 Tem alguma coisa aqui, Valdir! Ai! Valdir! Calma, calma. Jesus. Valdir! Oi. Alguma coisa bateu aqui, Valdir, na barraca! Oi? Aqui também? Eu nem fechei aí. Tem alguém aí fora? Chama! Quê? Chama não. Eu nem fechei essa barraca. Tem alguém aí? Tem alguém aí? Valdir? Oi? Eu senti o tapa na minha cabeça aqui. Porrada aqui, velho. E agora? Oi? Vou tentar fechar aqui, peraí. Valdir, eu senti, Valdir. Ah, eu fechei aqui. Ó, deu uma porrada aqui na barraca. Calma que eu tô escutando gente andando aqui em volta. Calma. Espera que eu vou ficar um pouco em silêncio. Tem alguém aqui fora. Ai, Jesus. Fecha isso aí. Tô. Não vem nada lá fora. Nada. Valdir? Oi? Tem alguém andando aqui fora, Valdir. Eu já fechei a barraca. Que susto. A minha não fecha inteira. De novo aqui, ó! Quem tá aí? Você abriu sua barraca? Não! Galera do céu! Você não tá do lado de fora, não? Não! Oh, passou uma mão aqui na barraca! Eu tô aqui também! Valdir? Oi! Você tá bem aí, mano? Não. Eu tô dando trégua aqui, velho. Ai, meu pai do céu. Oi? Tá aqui mesmo, mano? Eu tô aqui, cara. Galera do céu. Valdir, eu tô morrendo de medo, Valdir. Escutei. Escutei um. É você? Tem alguém subindo? Você tá subindo? Não, não sei subir. Pera, Valdir, eu vou olhar aqui fora. Espera que eu vou abrir a minha. Ô, Valdir! Oi? Tá bem aí? Eu já coloquei o celular pra fora. Eu coloquei a cabeça. Valdir do céu, a minha cadeira tá jogada no chão, Valdir. Minha cadeira jogada no chão. Eu tô vendo aqui, ai meu Deus. Você não? Não. Eu só coloquei o celular pra fora. Pô, Jesus. Galera. Ó, tá subindo aqui, né? Quem tá aí? Calma, Valdir, calma. Calma que se aparecer eu vou gravar. Quer saber, Valdir? Eu vou jogar água benta pra todo lado do Sal Grosso e vou ir dormir, mano. Vai sair? Não, eu vou dormir. Dormir, vou arrumar um jeito de tentar dormir. Eu não aguento mais ficar assim aqui. Ô, Rodolfo. Oi. Aqui perto. Valdir. Oi. Eu vou jogar sal grosso aqui em volta e vou ir dormir, mano.
Você conseguiu dormir, parabéns. Vou tentar, galera. Eu vou tentar dormir. A gente vai tentar descansar. Vou tentar. Tá? A gente vai tentar descansar. Eu sei que eu tô olhando pro lado aqui porque eu tô olhando pra tela do meu celular, ó. Quando eu olho pro lado assim, é que eu tô olhando pro celular. Não tô olhando pra câmera. Agora eu tô olhando pra vocês. Agora eu tô olhando pro meu... Nossa senhora. Vai piorar e cai do meu celular. Você acabou a bateria? Acabou, do nada. Valdir, isso aí é... Isso aí é o demônio, Valdir. Tá em volta aqui.